Olá, gente, tudo bem? Olha, não, eu estou, né? Estou aqui na praia. Nós veio ontem. Ontem eu gravei aí, né, um pouquinho para vocês. Só que eu não gravei assim muito conversando, porque modo barulho aqui, né? E assim que nós chegou, o menino já quis vir para a praia. Aí não dava para falar modo barulho e o vento, né? Aí agora de manhãzinha que nós. É ontem sábado, né? Feriado aqui na minha cidade, 7 de setembro. Aí nós veio ontem, né? Vamos voltar hoje à tarde. E agora já é. Deixa eu olhar aqui a hora. É 7h40 da manhã. Aí nós veio aqui dar uma olhadinha, né? Queria vir de manhãzinha olhar o sol nascendo. Mas quando a gente acordou já era 5h40. O sol já tinha nascido, aí não deu tempo de vir. Aí agora eu tô voltando ali pra casa. Eu e os meninos vinham olhar, né? Meus cabelos aqui assanhados. Gente, deixa eu mostrar aqui um negócio a vocês. Eu vi no vídeo a mulher. Olha, tem esse pé de planta aqui, ó. E tem essas frutas aqui, ó. Parece um. Tem um leite um cérebro. Venenoso. Olha. Mas é bonito. Ó. Pronto, gente, aí estamos voltando lá para casa. Aí mais tarde é que nós vamos subir lá para outra praia, lá em cima, onde tem um riozinho. Vai bem cedo, não é? Quando os outros povos chegarem, né? Vamos, aí a praia já fica logo ali. Aí a gente vai, vamos tomar café, né? Aí é isso, depois eu gravo mais para vocês. Ó, gente, já estamos indo para a praia. Eu vou gravando aqui pra vocês. Mais um pouco do nosso feriado. Gente, chegamos aqui no canto que tem o riozinho. Os meninos já estão aqui tomando banho. Mas eu não vou entrar agora não. Eu vou virar aqui e mostrar a vocês. Ó, lá fica a praia. Não sei se dá pra ver aí, né? Deixa eu ficar em pé. E aqui, ó. Menina aqui no rio. Ainda vai ficar um pouco aqui. E é isso, minha gente, né? Passar um feriado aqui na praia, né? 2 dias. E eu vou filmando aí pra vocês. Tirando foto.